de amassar um pãozinho com ovo. E agora parece que me deu uma dor de barriga. Eu preciso tirar tudo isso de dentro de mim. Ai, ai, mas olha só. Deixa o like nesse vídeo pra minha dor de barriga passar, porque senão ela não vai passar. Aqui. Hã? Que barulho é esse? Que barulho é esse? Que isso? Que isso? Que bicho horrível! Ai, socorro, socorro! Ai, não, não! Que horror! Ah! Ah, não, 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 não! Eita, que da hora! Esse aqui é o meu programa favorito que tá dando na televisão. Muito da hora! Ai, não! Meu amor, meu amor, tô muito apavorada. Tem um negócio muito estranho lá no banheiro. O que que tá rolando no banheiro, o Gwen? Ai, pera, pera, deixa eu ver se não tá vindo aqui. Ai, é um negócio. Calma, calma, olha só, você tá muito nervosa. Senta aí, toma um chazinho, sabe? Fica tranquila. Senta no nosso sofá novo que eu comprei, de couro de cabra do Himalaia. E vai ficar tudo bem, cara. O que tinha no banheiro? Fala pra mim, é privada? É uma privada. Privada com uma cabeça pra fora, é arrepilante. Ah, tu tá de... Olha só. Eu juro. Não, não, eu vou deixar. Amor, fala pra mim, pode ser sincera. Você usou droga? É o quê? Droga? Lógico que não. Eu já te falei, isso faz muito mal, amor. Você não deve ir pra esse caminho da vida, entendeu? Eu não tô louca, eu vi uma privada com uma cabeça pra fora. Eu tô assustada. Hã? Peraí, que música é essa? Quem cantava essa música? Que música é? Eu vi uma... Ah! Ah! É um skip de toilet! Meu Deus, corre! Corre, Mulher-Aranha! Corre, Mulher-Aranha! Cadê ele? Me ajuda! Pega ele! Cuidado, Mulher-Aranha! Ele tá aqui, ele tá aqui! Corre, corre! Toma! O pescoço dele! Meu Deus, que bicho feio! Vem, que bicho feio! Toma aqui! Corre! Ah! Corre, Mulher-Aranha! Corre, Mulher-Aranha! Abre o portão, abre o portão! Vai, vai, vai! Foge, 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 foge! Vem, meu amor! Nossa! Ai, corre, corre, corre! Caraca, que bicho maluco! Toma! Nossa! Eu tenho que desmaiar ele, pelo menos! Agora ele... Droga, ele fugiu! Caraca! Que loucura! Ai, cadê ele? Você viu isso? Oh, não! Putz, pior que eu vi... Olha, ele tá ali, ó! Vamos espionar ele, vamos espionar ele! Hã? Tá ali, ó! Oh, ele foi atropelado? Ele foi atropelado. Cara, a gente vai ter que seguir ele e ver pra... Ele roubou o carro do cara. Vamos perseguir ele, vamos pegar ele, vamos pegar ele. Ei, skip de toilet. Volta aqui. Droga, droga, droga. Irmão, me dá o carro, irmão. Me dá o carro, irmão. Aí, ele tá ali, ó, o carro branco ali, ó. Pega ele, vai, vai, vai. Nossa. Toma. Ei, pare. Volta aqui, seu bandido. De toilet, maluco! Caramba, eu achei que isso era só meme. Vamos atrás dele. Gwen, é reto aí, vai. Esquerda, pega esquerda. Pega pera, esquerda. Você tem certeza? Não, esquerda, que esquerda. Você... Ah, tá. Você tem certeza que você quer seguir esse bicho? Claro, não, eu vi não. Que ele entrou pra ali. Ele deve estar indo pro esgoto. Aí, à direita agora, direita, direita, e vai reto. Vai reto, vai reto, vai reto. Para ali, para ali, para. Ai, ai, eita. Tá, quase que eu me machuquei. Cuidado. Oh, o carro dele tá ali mesmo, ó. O carro dele tá ali. Parece que eu tô ouvindo um barulho estranho, mano. Eu também. Ele deve estar comendo. Meu Deus, será que ele tá comendo? Ele tá se alimentando de um cara morto. Não, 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 não. Ali. Nossa! Olha a cabeça dele! Ai, que arrepilante! Ele virou um bicho de três cabeças, velho! Meu Deus, a gente vai ter que entrar lá dentro. Vamos, vamos, vamos! Tá tocando a música dele! Vamos, vamos! Ai, tô com medo! Ali, ó! Meu Deus, esquiva de toilet! Eu vou te pegar, seu bandido! Meu Deus do céu, eu tô sem meus superpoderes! Eu vou ter que usar minha arma! Eu vou tacar desinfetante na sua cabeça! Vou ter que usar minha arma de banana pra pegar ele, galera! Vai deixando o seu jaeiro vir! Corre, corre, corre. A gente não pode deixar ele escapar agora, aguenta. Não, não. A gente não vai deixar. Volta aqui. Eita! Cuidado! Nossa que senhora. Medo. A gente não pode deixar ele se alimentar de mais nenhum humano, senão ele vai ficar gigante. Toma. Vai, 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 vai. Pega ele. Vem, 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 vem. Que bicho maluco, esse lugar tá fedendo. Tá, calma, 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 calma.
Vai na espreita, vai na espreita, vai na espreita. Tô com a minha arma de banana aqui, qualquer coisa. Isso, usa bazuca. Um tiro de bazuca nele, eu acho que vai matar. Eu vou acertar. Aqui. E... ele tá ali na frente. E agora? Ele parou, ele tá paradinho. Oxi, o que ele tá fazendo? Pera aí, vamos perguntar, vamos tentar se comunicar com ele. Deixa eu chegar perto dele. Esquina de toalha, deixa eu vir em paz, eu vim em paz, eu vim em paz, tô tranquilo. Eu tô tranquilo. Meu Deus, que cara feia desse bicho, mano. Tenta se comunicar. Olha só, eu quero saber por que você invadiu o banheiro da minha casa. Por acaso você é um tarado? Tava vendo a minha namorada? Não, eu quero comer vários cocôs, eu me alimento de merda. Eita, que nojo. Nossa, mas seus dentes são tão branquinhos. A bosta vira óleo para iludir dentes. Olha só, cara, tu tava tão assustador agora há pouco e agora perdeu toda a moral. Tá chorando, amor, ou tá rindo? Garota. Calma, ele é um panaca, ele é um bobão esse cara. Olha aí, ó. Eu vou explodir ele, pode. Cuidado, é melhor a gente sair do esgoto. Aquilo? Olha só, Gwen, se você explodir ele aqui no esgoto, pode ser que você rompa as estruturas e... Nossa, olha isso. Acabamos de sair aqui do esgoto e olha esses caras, mano. Tem uma pilha de gente morta aqui, todos com camisa vermelha e com uma cara de que cagam fedido, né, Gwen? Sim, olha só, você tá usando vermelho. Será que ele gosta dessa cor? Meu Deus! Olha o bicho, ele ficou gigante! O quê? Olha ele ali! Meu Deus! Nossa! Corre, Gwen! Corre dele, Gwen! Corre! Que loucura! Galera, vai deixando seu joinha nesse vídeo porque vai ter que ter vários vídeos do Skiba de Toilet aqui no GTA V até a gente derrotar esse bicho feioso. Tamo junto e valeu, um abraço do Homem-Aranha!